E se fosse possível conquistar novamente aqueles que se foram? Juntos, nós podemos. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor. Estamos de volta com Espiritismo Sem Mistério, estudo do Evangelho segundo o Espiritismo. Nós estamos estudando o item 12 do capítulo 5, Bem-aventurados aflitos, motivos de resignação. Eu vou voltar, irmã, a ler um trechinho que a gente já leu, porque eu quero fazer uma pergunta. Então vamos prestar atenção, olha só. Por estas palavras, bem-aventurados os aflitos, pois eles serão consolados, Jesus indica ao mesmo tempo a compensação à espera dos que sofrem e a resignação que bendiz o sofrimento como o prelúdio da cura. Irmã, que cura é essa? Ah, importante pergunta. Grande pergunta, Polly. A gente às vezes lê rapidamente, estuda rapidamente, não aprofunda essas minúcias. E lendo assim devagar, né? Item por item, é muito importante isso, viu? Vamos devagar. Polly, por que é o prelúdio da cura? Né? A resignação bendiz o sofrimento como prelúdio da cura. Que cura? Cura do quê? Ué, se é cura, significa que há enfermidade. Cura só existe depois da enfermidade. Né? Ninguém inventa uma cura para uma enfermidade que não existe. Sim. Então, o que esta palavra resignação diz? Aceite as condições adversas de sua vida, porque ela é cura. Ela não pode ser retirada. Já viu aquela pessoa que às vezes anda trocentos espíritos para tirar uma dor? E nenhum espírito tira? Ah, fui lá, estou se sentindo melhor. Passa 15 dias, voltou para o mesmo ponto. Ah, fui naquele outro centro espírito, viagem, vai lá para o exterior. Ou vem do exterior para cá. Ah, pode até ser curado aquilo, daqui a pouco volta em outro lugar. Porque há coisas que podem ser curadas pelos espíritos, sim. Mas há coisas que não podem, porque você vai derrocar a lei da ação e reação, da semeadura e da colheita. De causa e efeito. De causa e efeito. Então, aqui é um efeito. Cura de a infelicidade que nos chega é cura de algo que nós fizemos. Aquilo lá, o lado da moeda. Né? Sempre foi assim, pega a moeda, olha para o outro lado da moeda, aqui está a minha cara. Não é? Porque de um lado tem o valor, 10 reais, 20, não é isso na moedinha? 10 reais, não tem moeda de 10. Um real, né? 50 centavos. E do outro lado a carinha, não tem? Sim, sim. É a nossa cara. A nossa dor é a nossa cara. Tem causas atuais, como nós vimos, mas tem causas anteriores. De todo jeito, são causas, ou nós somos causantes, como é que é? Vou causar. É. Aí vou lá e causo. E aí não quero receber o que eu causei, isso vai voltar para mim. Causar? Isto é lei. Cuidado com o que você causa. Né? Qual é o efeito disso? Aqui, por exemplo, nós estamos causando. Causando a leitura do Evangelho, o reavivamento do Cristo. Causando o amor, né, gente? Causando o amor. Então, o que nós vamos encontrar, Fran? Amor. Pensa bem. Então, também, esse raciocínio é para os dois lados, para o negativo e para o positivo, para a sombra e para a luz. Não é? Mas se você fica fugindo de ver isso, vamos ver o parágrafo de baixo, que ele é importante. Vamos. Ó, essas palavras podem ainda ser traduzidas assim. É. Deveis vos sentir felizes por sofrer, porque vossas dores aqui na terra são as dívidas de vossas faltas passadas. E essas dores, suportadas pacientemente aqui na terra, economizam séculos de sofrimento em vidas futuras. Deveis, portanto, ser felizes por Deus reduzir vossas dívidas, vos permitindo quitá-las no presente, o que vos assegura tranquilidade no futuro. O que falamos? A moeda, a sua carinha do outro lado, de cada 10 centavos, 50 centavos, um real. Só que a nossa dívida não é um real, né? Não é um realzinho. Então, aqui continua os motivos da nossa resignação. É no sentido assim, por que a pessoa que já nasce resignada, ou aquela pessoa, aquela criança que já possui, aquele adulto que já possui, sabe? São pessoas que já conhecem essa lei. São pessoas que já trazem esse conhecimento. E, na verdade, elas acalmam-se, elas silenciam, porque elas antevêm, elas sabem de uma forma intuitiva que aquilo é bom para ela. E quantas encarnações elas não podem ter tido para poder aprender a ser desse jeito? Muitas, né? Muitas. Porque, em princípio, quando uma adversidade nos visita, nossa reação é revolta. Sim. Não é? A gente chuta o balde, derrama o leite, não quer nem saber, Polly. Não quer mesmo. Não é? A gente é cheio de razão.
Mas assim, e nosso a gente ego... culpa Deus por conta dessas culpa coisas. Culpa Deus, nós vamos chegar aí nessa vamos, leitura. Vamos. A gente culpabiliza a psicologia, né, freudiana, culpabiliza lá os pais, né, a infância, é. Né? Nós temos até uma psicologia que nos ensina isso, é um perigo isso. É, isto, verdade, verdade. Não é? Mas essa percepção de que o universo causante humano é real, o espiritismo é quem vem trazer. É verdade. Porque o catolicismo não alcançou, ele não alcança ainda, porque ele divide em céu e inferno. Sim. Boas obras e más obras, e o ser bom e o mal nunca se encontram, não tem evolução, não tem progresso. Né? Ou você fica no nirvana, né? Só o bom, só o mal, condenações eternas, não há mudanças, ou uma salvação final absoluta, né? Ao você pedir perdão, né? Um perdão, bom, tudo bem, Deus perdoa todas as nossas, mas não estamos limpos, aí começa um processo reencarnatório para limpeza. Né? É isso aqui, você está quitando uma dívida enorme com um pedacinho de pagamento. Lembra, a gente falou da parábola do Senhor que, né, diminui a dívida. Sim, sim. É muito importante isso. É verdade. Então, a resignação, na verdade, é sabedoria. E os motivos dela quais são? Conhecimento das causas anteriores, como estudamos, e das causas atuais das aflições. Com esses dois paradigmas essenciais, nós vamos conseguir ter resignação, Polly, que é uma ação. Resignação, ela é ativa. Você pode ativar isso dentro do seu ser. É verdade. Não se rebelando. Quantas uniões infelizes que você chuta o balde, você já vai para o divórcio sem tentar, sabe, entender o que são aqueles conflitos, por que daqueles conflitos, sem pensar nos filhos, no lar, porque você não acredita que aquela relação é importante para você. É verdade. Não é? Você não reflete sobre as causas anteriores. Por que eu estou casado com esta pessoa? Por que minha pai e minha mãe é este? Aí você começa a ressignificar o universo, a pôr, sabe, as paisagens, né? E nas paisagens, os atores dessa cena maravilhosa da sua vida. É um personagem. Esse marido é um personagem. Pode ter sido eu no passado, aquela mãe também. Vira sempre a moeda, ponha sempre você, porque Deus é justo e bom. Se algo injusto está me acontecendo, louco, até caiu lá. Ainda bem que tem outro aqui, né, Pato? Se causas... acontecimentos negativos têm vindo na sua vida e Deus é bom, então essas duas coisas não podem se opor. Polly, elas estão unidas no mesmo princípio, que é a justiça das aflições, como está no primeiro capítulo. Aí diz aqui, lê para nós aí, o homem que sofre é semelhante a um devedor de aveludada soma... Avultada. Desculpa, gente. Aveludada tá boa. Se fosse aveludada, tava ótimo. É também, porque, não, tô chamando você de Fran, que coisa. Viu, Polly? Na verdade, diz que não é um erro isso, né? Às vezes vem palavras que estão significando o conceito. Porque é verdade, é a avultada soma, mas ao mesmo tempo é aveludada. Por quê? Porque ela está trazendo para você só um pedaço dessa cobrança. Ela é enorme, termina para você ver. Ela é enorme. Soma a quem o credor diz, se me pagardes hoje, mesmo que seja a centésima parte, considerarei quitado todo o restante da dívida e sereis livre. Se não me pagardes, eu vos perseguirei até que tenhais pago até o último centavo. Não estaria o devedor feliz por suportar toda sorte de privações e se achar livre da dívida pagando apenas um centésimo do que deve? Ao invés de se queixar ao credor, não agradeceria? É isto. Então, essa pessoa que agradece o sofrimento é essa pessoa que sabe disso. Ele é o credor, eu estou pagando minha dívida e estou pagando um pedacinho. Compreendeu? Uhum. Então, a pessoa resignada dentro de um casamento, dentro de uma família diversa, dentro de filhos que, sabe, que são ingratos, é essa pessoa. Ela não sabe, se ela for espírita, ela vai fazer isso com consciência. É verdade. E aí ela vai ter um outro sabor, entendeu? Dentro da sua passagem. Por isso a beleza da doutrina espírita. Não é? Porque você vai fazer isso com outro sabor. Pensa, a pessoa resignada, a consciência, que a gente chama de sem noção, o bobo, o sangue de barata, ela o faz por um conhecimento presciente de outras vidas. Uhum. Ela já conhece tudo, ela sabe que é devedora. Consciência é diferente, não? É. Uma senhora me visitou no centro espírita, dizendo, olha, faz 10 anos que eu apanho do meu marido todos os dias. E eu pensei em matá-lo, eu vou matá-lo.
Decidi que vim matá-lo e vim saber quais consequências, como vocês são espíritas, vim saber quais as consequências se eu assassinar. A gente olhou para aquilo, né? Ouviu aquilo, aquele susto, olhamos para aquilo, falou assim, quais são as consequências? Olhe, minha senhora, as consequências serão nefastas, serão tremendas, serão dolorosas, porque esse marido que te bate todo dia, já são consequências. Como assim? Já são consequências. Você acha que ele te bate todo dia por quê? Ah, ele me acusa disso e daquilo, diz que eu sou infiel. Eu falei, olha o que ele traz. Mas eu não olho do lado, eu não saio de casa. Ele não me deixa nem por o nariz. Olha a fita passando. Quer dizer, esse ser, né? É que é difícil a gente enxergar dessa forma, né? Pois é, ali foi. Ora, você vai orar 7 dias. 7 diazinhos orando. Você é católica? Sou católica. Não, não sou espírita, sou católica. Então vai à missa. Vai todos os dias à missa, lá de manhã. Eu tenho ido à missa. Então vai. Ele deixa você ir na missa, deixa eu ir na igreja. Então vai na missa. Sentou-se, foi 7 dias na missa, orou. No 7º dia ela sonhou que ele estava amarrado num tronco, era negro, ela branca, e ele morreu com chibatadas. Ela foi lá chorando, falando, conto isso mesmo, chorando. Daí em diante, sabe o que aconteceu? Ele não bateu mais. E ela aceitou. E ele não bateu, juro para vocês, é fato. Foi coisas que eu vivi com pessoas que me procuraram. Que interessante. Ela aceitou aquilo. Ela viu a causa maior lá nas causas anteriores da pessoa como estudamos. Não é demais? É verdade. É isto. É verdade. E olha só, causa e efeito, né? A gente pensa tanto nisso, que talvez nós passamos nessa vida de agora, o que nós já não fizemos, enfim. E você pode aproveitar para nos ajudar a causar um efeito muito melhor na vida das pessoas, tanto nessa encarnação quanto numa próxima. Você pode nos ajudar associando-se ao Clube Amigos da Boa Nova. Se tornando sócio, você tem uma série de benefícios do clube. Você tem acesso a conteúdo exclusivo, a revista Difusão Fiel, enfim, uma série de desconto em livros. Você tem uma série de descontos. Além de ajudar a Rede Boa Nova de Rádio e a TV Mundo Maior a divulgar, a disseminar essa doutrina do amor, que é a doutrina dos espíritos. É muito fácil, ligue no 0800-1218-38 ou acesse amigosdaboanova.com.br. Nós vamos para um rápido intervalo e voltamos já já.